E vamos para a próxima luta, até 64 quilos. Eu gostaria de chamar o atleta do corner azul, Lucas Iaia, da equipe Muralha Cícero Team. E o seu adversário do corner vermelho, Jefferson Ramos, da equipe Jack Team. Yeah.
Pessoal, uma salva de palmas para esses dois guerreiros aqui. Isso, os dois merecem, eles estão de parabéns. E vamos para o resultado dos juízes. E o vencedor é do corner vermelho, Jefferson Reino.